Você sabe que eu tô agora competindo com vocês, que eu tô em conjunto com o sexteto, cantando, tocando trompete, tocando bongô, entendeu? Então, o negócio de show, a gente vai disputar palmo a palmo. A concorrência ficou brava. É, maravilha, hein? Concorrência ficou difícil. É, agora. Pois é, agora é fogo. E vocês, tudo bem? Tudo bom? Tudo vocês ainda estão fazendo show junto com os Paralamas? Estamos. É? A gente está fazendo uma excursão que ela não é direta, assim, a gente toca um final de semana, passa dois finais de semana, toca em outra cidade. Agora a gente vai tocar em Porto Alegre, acho que dia 5 de novembro. É legal, né, fazer esse tipo de experiência, né? Muito legal, tem sido muito interessante, porque eu junto as duas bandas, essa é a parte mais legal, assim, quando a gente toca junto, músicas nossas, deles, tem feito sucesso. E pra gente é muito divertido. Quem é que faz mais sucesso com as fãs? Você ou o Barone? Acho que é o Herbert. É o Herbert? É? Ó. Que gravata legal essa. Legal. É o quê? É um veludo, né? Veludo molhado? Ela é bonita, mas ela é difícil de dar o laço. Ela é meio problemática. É que ela vai... Ah, porque é camurça, né? É. Mas fica legal, assim, bem soltona. Seu programa, assim. A gente relax. Fez uma coisa especial. O disco é novo? Isso. São as 10 mais. As 10 mais? É um disco de releituras, de interpretações de músicas de outros artistas, outros compositores. Então tem de tudo, desde o Tim Maia, Raul Seixas, Roberto, Legião. Boa ideia. Mamonas, Ultraje a Rigor, Mutantes. O que tem do Roberto? Tem Querem Acabar Comigo. Legal, legal. E essa foto foi tirada onde? Na casa de um de vocês, não? Isso, foi tirada na minha casa, que a gente estava realmente ensaiando lá. É que nem a gente ensaia lá em casa, só que eu tenho uma salinha de música lá que a gente montou. É? É? Tá vendo? Os profissionais. E o negócio de gravar os Mamonas, teve gente que chiou? Não devia gravar os Mamonas. Teve? É, sempre tem alguém que reclama, né? Mas eu acho que isso é preconceito e ignorância mesmo, eu acho. Porque os Mamonas fizeram um som muito legal, tem muita vitalidade artística, muita criatividade no que eles fizeram, e a gente fica achando que não é legal só porque fez sucesso com o povo, que geralmente é isso que as pessoas reclamam. Faz sucesso com então não é bom mais. Então a gente não compartilha com esse tipo de opinião. Não, não é verdade, mas acontece isso, né? No momento que a coisa deixa de ser só cult, aí diz, não, então se todo mundo entende, não é tão legal, né? E não é verdade, é o contrário. E o legal desse disco é que justamente isso, quer dizer, tem coisa do Mamonas, tem uma coisa do Legião, tem uma coisa do Roberto, tem do Raul, tem dos Mutantes, porque a gente é uma banda de música que se formou através de todas essas influências, entendeu? A gente não fica ouvindo só um tipo de música, ou gosta só de um tipo de música, ou faz só um tipo de música. O que, dos Mamonas, qual é a música que vocês gravaram? É o Pelados em Santos. Não, a história do Mamonas foi legal porque a gente... Eu não perguntei nada pra você, eu tô falando com ele. A gente tá falando demais. Você só fala com ele. Querido, não. Vamos pensar que a banda é só ele. Não, brincadeira. Não, a história dos Mamonas... Tem razão. Eu tenho uma história legal, que é o seguinte, a gente, quando teve esse estouro do Mamonas, a gente teve a oportunidade de fazer um show junto com eles, por uma rádio aqui de São Paulo, uma rádio de rock. E os nossos filhos queriam muito conhecer eles. Era aquele fenômeno que as crianças gostavam muito deles. Adoravam, naturalmente, né? Tinha uma empatia muito grande. Então todos os nossos filhos foram juntos. E eu lembro muito, foi muito legal porque o Dinho e eles vieram no camarim. Nossos filhos queriam conhecer eles, eles queriam conhecer a gente, porque havia uma distância muito grande de idade. E eles vieram, pô, o Dinho fez uma cena, como ele sempre fazia, pegou uma melancia, se pegou na cara, se ajoelhou, eu quero conhecer vocês e tudo. E foi uma coisa muito bacana, porque foi o único contato que a gente teve com eles, eles tiveram uma passagem muito rápida e que terminou daquela maneira trágica. E de fato também, fora de gostar da música, o Nando sempre fala que é uma música que tem uma melodia, que às vezes essas melodias simples parecem fáceis, mas não são fáceis, essas melodias que ficam. É uma banda que a gente cultivou um carinho muito grande e um disco de regravações não deixa de ser um disco de homenagens também. Uhum. E já no nosso disco acústico a gente tinha homenageado e dedicado aos Mamonas, que eu acho que tiveram uma passagem importante dentro do cenário da música e ainda mais com a coisa do bom humor. Que você muito bem. Exatamente, sabe, eles estiveram aqui então, quando estavam começando. Você sabe tão bem. As primeiras aparições deles. Ou melhor que a gente, que essa coisa do humor é uma das salvações que a gente tem na vida. E tem uma coisa: o conjunto das 10 mais, todos os autores que a gente gravou no disco, eles têm a ver com a história dos Titãs. Quer dizer, a gente está quase há 20 anos fazendo música juntos. Então, o Tim Maia, um cara que eu conheci, tinha uma amizade com ele.
Ramones, o Lulu Santos é um cara que já produziu o nosso disco. Então, na verdade, tem todo um sentido. Toda uma ligação. Esses 10 autores que a gente gravou. Tem os Inocentes, que é uma banda punk aqui de São Paulo, que a gente gravou Rotina. Então, é uma gama diferente, mas pessoas que têm muito a ver musicalmente e até pessoalmente com os Titãs. Claro. Inclusive, a música também do Julio Iglesias, que vocês botaram. Essa não tem. Essa não próxima. Ah, não tem. É verdade, não tem. Do Julio Iglesias, mas não tem. Boa ideia. Não, boa ideia. Olha, botar, hein, o Julio Iglesias transformar assim, bem metal, bem... Hein? É, isso que é legal mesmo. Fica mesmo. As pessoas têm que... E a gente sempre tem que achar uma coisa pra se divertir, mudar, porque a gente também não consegue. É uma banda, a gente tá no nosso 13º disco, né? É, 12º. 12º disco. E não dá pra gente ficar sempre... É o primeiro disco que a gente faz onde a gente regrava outros autores. A gente só tinha tido essa experiência gravando o Roberto, uma música, né? Que foi o É Preciso Saber Viver. E foi muito prazeroso pra gente. Quer dizer, a gente, os Titãs serem intérpretes, não só autores. Porque a gente sempre gravou discos autorais. Claro, você vê, tem... Então é um barato. Acho que isso faz parte da tradição das bandas de rock também. Chega uma hora que é legal você olhar pra tudo que te influenciou e dar uma nova cara a isso. Mas mesmo em outra área, você vê a Marisa Monte, tem gravação do Negro Gato, que é maravilhosa. A Elis tem uma gravação da Estrada de Santos, do Roberto. É. Que é genial, que aliás também é uma música que daria para fazer uma gravação genial. Agora mesmo tem uma música do Legião tocando, que é uma interpretação que ele fez, uma música do Menudo. Quer dizer, é interessante. Eu acho que o rock tem essa... É, vocês podiam, liberdade. Por exemplo, fazer uma interpretação do Fuscão Preto também. Com certeza. Você devia ter falado com a gente antes do disco. vamos fazer um produzinho disso só assim. Não fica legal. Pensa bem. Fica legal mesmo. Pegar... Essa música é legal pra cacete. Exato. Não, sério. Dá pra fazer. É um pouco que a gente fez com os Mamonas, porque eles ficaram sempre meio estigmatizados com essa coisa de uma banda engraçada, e pelo fato dos próprios arranjos deles terem uma coisa muito... meio que paródia, entendeu? O Pelados em Santos, assim, a primeira parte é como se fosse uma guarânia, e a parte final fica um heavy metal. Então, por trás disso, que era a maneira como eles realizavam seus próprios arranjos, tem uma belíssima canção, que é o Pelados em Santos, como a gente faz, nossa versão. Então, um pouco isso que você tá falando, Fuscão Preto, as pessoas ficam todas achando que isso... são belas canções que poderiam ser feitas. É o que fez com o Ébrio. Pois é. Né? Com Coração de Mãe, que era estigmatizado com uma coisa super cafona. Exato. Pois é. Uma beleza, né? O Pare de Tomar a Pílula, né? Melhor cantar essa música daí nos anos 70. O que tá ficando meio fora de moda, na verdade, é ficar patrulhando isso. Então, as pessoas têm um compromisso com um certo bom gosto, entre aspas, até... o próprio Caetano, que é um cara que tem uma história irretocável, um gênio. Ele ainda tem gente que acha estranho o sucesso que ele fez com a música brilhante do Peninha, que é um tremendo compositor. Eu acho que está na hora de parar com esse tipo de... Não pode ter. Isso é um atraso. Eu acho que a gente tem que olhar para frente. Um dos discos mais bonitos, né? Não é tão recente, mas enfim, da história da nossa música... É o disco que o Tarso de Castro produziu com o Calbi Peixoto, onde tem a música do Chico Buarque, meu Deus, o Cansei, Bastidores. Sensacional, que é excelente. Mostrou que o Calbi é um cantor extraordinário. É. Agora, o que vocês vão cantar na canja? É exatamente essa dos Mamonas? Não é, né? Não é. Não é. Não é dos Mamonas. Sabe, talvez fique então a gente uma vai surpresa. Mostrar dos Mamonas no telão. Vamos lá. É o clipe, né? É muito bom. Agora, a senhora vai lavar a alma. Chegou a nova música comercial dos Titãs. Menina, teus cabelos é da hora. Teu corpo é meu docinho de coco. Tá me deixando louco. Minha Brasília amarela tá de portas abertas. Aberta. Pra onde a gente se ama? Use. Pelados em Santos. Pois você me apitula. Me deixa legalzão. Não me sinto sozinho. Você é meu chuchuzinho. Músico. Mas como
gaúcha, ela não quer. É feijão com jabá. A desgraçada não quer comer, mas ela é linda, muito mais do que linda. Very, very beautiful. Você me deixa doidão. Você é meu chuchuzinho. Oh, meu zinho, espero de mim. Espero de mim. No Paraguai, ela não quis viajar. Comprei um uniforme, uma calça de ouro, se ela não quis usar. Sei o que faço pra essa mulher eu conquistar. Porque ela é linda, muito mais do que linda. Totalmente beautiful. Você me deixa doidão. Pronto? Não, alguns de nós tínhamos, eu não tinha ainda, não. Eu não, também não. Bonito, ficou ótimo. Ficou, né? O Washington Oliveto é. E tem que convidar, foi o Washington que fez. Que ele teve ideia, o Andrés Bukovinski. Andrés Bukovinski dirigiu e o Carlos Moreno daquele show. Vocês têm que botar o Carlinhos Moreno nos Titãs, ele tem. Ele pode substituir o Arnaldo Antunes, muito bem. Muito bem, muito bem. Tem o mesmo gênero, o mesmo tipo. Hein? É verdade. Agora, como é que você consegue esse cabelo? Fica uma inveja. Com o que, que é que você esse faz? Cabelo? É com esse cera? Cabelo é novidade. Eu aprendi também há pouco tempo. Fazia isso lá no fim dos anos 70, né? Agora. Mas com o que? Com o que? É com gel mesmo, né? Gel e dando umas sabão. Torcidinhas. Não, antigamente fazia com sabão, agora faz com gel. Eu fui gravar fácil. Um comercial. Não. Eu fui gravar um comercial essa semana, tá? E um rapaz estava com o cabelo assim e disse que o bom é fazer com cera. Cera de abelha. Cera de abelha. Tchá! Fica legal a beça. É. E se chover, não molha. Porque com gel, se chover... É, se chover, caiu, né? Com cera, não. Não, mas tá legal. Com gel é bom também. Mas olha, mas ficou tão legal isso. Ficou tão... Ficou diferentão, né? Você chegou a pentear o cabelo para fazer o clipe. Eu fiquei impressionado. A gente fez a barba, penteou o cabelo, tomou banho, tudo para aparecer no clipe. Foi muito difícil para mim, mas eu tive que me adaptar. O esforço. Vocês estão fazendo show agora em algum lugar? Como é não, agora a gente está preparando o lançamento das 10 Mais, que inclusive, devo anunciar, vai ser lançado dia 6 de novembro em Curitiba. Só podia ser em Curitiba, a cidade onde a gente... Pessoal de Curitiba aí. Grande cidade que a gente gosta muito. Vamos estrear o show lá dia 6. Então a gente está ensaiando, preparando, que é um show novo. Além disso, a gente tem feito esses shows com os Paralamas, né? E escrevendo? Está escrevendo um livro novo? Eu estou tentando, mas está difícil achar o tempo. Mas eu pretendo ano que vem lançar alguma coisa assim. Eu já conversei com o Luiz. O difícil é achar tempo. A gente está... E você? Está escrevendo também?
Eu tô com o mesmo problema que o Tony, mas eu tô... Continua cozinhando? Tá cozinhando? Não, não. Eu tô com um projeto, um livro bacana, assim, que eu tô fazendo com um amigo meu, que é um jogador de futebol, Casa Grande, que eu vou tentar... Ex-jogador. Comentarista. Ou tem outro Casa Grande agora? Não, é ele mesmo. Tentar contar a história da vida dele, que é uma história interessante. Eu tô fazendo uma contando um pouco a história dele, mas tô um pouco sem tempo, mas vai rolar esse livro, que é a história do Casa Grande. Você é corintiano? Eu não. Qual é o time que você torce? Eu gosto muito de futebol, mais do que um time. Não, eu sou São Paulino, de criação. Assim. Mas eu tenho uma simpatia muito grande. De criação, São Paulino de criação. Porque ele era órfão, foi criado no estado de São Paulo, por isso. Não, eu tenho uma simpatia muito grande pelo Corinthians, pela torcida do Corinthians, pela força do Corinthians. E o Casagrande... O Casagrande, de qualquer maneira, foi um jogador emblemático do Corinthians. É verdade, figura impressionante, tem várias passagens dele muito interessantes, um jogador que meio rebelde. E é engraçado, né? Um jogador rebelde, jogador engraçado, bom jogador. Mas bom jogador, então eu sou... Inventou a chuteira branca, chutava, jogava com aquela chuteira, parecia que estava com o pé engessado, você lembra? Gente, eu conversei aqui com o pessoal dos Titãs, muito obrigado. Mas calma, porque no final do programa de hoje vocês vão ouvir a canja. Tá aqui, ó. CD novo dos Titãs. Obrigado, daqui a pouco a gente volta. Parabéns. Tá o programa de hoje, ouvindo a canja dos Titãs. A todos vocês, muito obrigado. Beijo do gordo, boa noite. Assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar o Brasil. Nós não vamos pagar nada, lá, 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 lá. Nós não vamos pagar nada. Tudo free, tá na hora, agora é free. Vamos embora, tá louca. Nos libertar, que esse imóvel tá pra lutar. Os estrangeiros, eles vão te estar. Solução pro nosso povo eu vou dar. Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar. A solução é alugar no Brasil. Nós não vamos pagar nada, lá, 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 lá. Nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, tá lugar. Nos encontrar, que esse imóvel tá pra lugar. Do quintal, e o dólar deles pega o nosso mingau. Nós não vamos pagar nada.
O Centro Universitário Moura Lacerda oferece várias opções de cursos para o vestibular 2000, entre eles os cursos sequenciais de formação específica com 2 anos, gestão financeira e instrutor em academias. Inscrições abertas, vestibular 27 de novembro. Informe-se 0800 183308.